É isso aí, Jatson. Vamos já iniciar. Promessa de um grande jogo, viu, Dudu? De jogo, o Zé já com a bola. O Zé, camisa 10 da equipe do CG City, né? É. O CG. Olha aí, o Zé tentou o chute, desviada, a bola saiu. Arremesso de meta. É, Dudu, já joguei contra essa equipe da locadora. É uma equipe muito bem qualificada. Já teve ali um bate-boca ali entre Henrique e o número 9. Dudu! E a equipe do é CG isso mesmo, viu? Garupi 21, viu, Dudu? Valeu, Jarderson. Aí o Zé tentou o domínio, saiu, o Garupi chegou. Bola desviada, é lateral para a equipe da locadora. Ali com a bola o goleiro. Aí o Garupi tentou lançamento ali para o Rodrigo. Ele faz o pivô, tentou ali com o Douglas. A bola saiu. Zé com a bola. Toca com o Yuri. Yuri tentou ali com o Ito. Volta com o Zé. Iago. Deu o chute no vácuo ali, fez a finta, passou, chutou! É gol! Do CG City! O Iago, camisa 9, faz um gol e deu um chute no vácuo, passou ali pelo marcador, chutou no cantinho, a bola resvala na trave e entra, 1 a 0. É isso aí, Dudu. A segunda chance da equipe do CG City, 1 a 0 para o CG City. Aí o Yuri. Dudu. Oi. Depois de 2 jogos truncados, eu acho que esse vai ser o melhor da noite, viu, Dudu? Com certeza, viu, Jato? Aí o Zé. Aí Yuri com ela. A bola com o Iago. Pedala o Iago ali, tenta novamente, puxou pro lado, fez a finta, caiu. A bola vem com o Ítalo, com o Zé. Fez o toque, chegou, olha o chute, a bola passou, passando ali com o perigo da meta do goleiro Jean. É isso aí, Dudu, é a equipe de CG City atacando, quase faz ali o segundo gol. Aí o Zé Carlos com o Garupi. Aí vem com o Rodrigo. O Rodrigo tentou ali. Com o Douglas, ele chuta, a bola desviada, escanteio. O Rodrigo com a bola, batendo escanteio. Tentou, passou por todo mundo, a bola saiu. Lateral para a equipe do CG. Só faltou ali o Zé Carlos chegar na bola, né? Não entendeu o passe. Olha aí que deixada, chegou o Zé, olha o gol, chegou o goleiro, Jean defendeu, voltou a bola, Jean, é lateral para a equipe do CG, Jatson. Aí o Zé, chegou ali com Iago, ele protege, na marcação o Garupi chegou ali, o Garupi desvia do jogador Ítalo. Segue o jogo, Rodrigo vem com ela, tentou ali com o Douglas, a bola saiu desviada, lateral para a equipe da locadora. Garupi, Douglas recebe, fez a finta, tentou ali o chute, a bola desvia nele mesmo, a bola saiu, lateral que favorece ao CG. Na bola ali o Yuri, Zé com o Yuri. Na ponta aqui temos o Ítalo, passou o Ítalo, aí vem o Zé. Fez a finta em cima do Douglas, volta com o Yuri. Toque de bola da equipe do CG. Aí o Iago, protege. Vem com o Ítalo com o Yuri.
Protegeu, não conseguiu, voltou Rodrigo. Rodrigo com Zé Carlos. Ele recebe. Rodrigo com a bola. Garupi. Rodrigo. A bola vai ficar ali com o capitão da equipe da locadora de São Vicente. Aí o Douglas tentou o chute, a bola saiu em escanteio, Jarderson. Dudu, o time da locadora agora tentando mostrar um pouco mais e de criar mais oportunidades, né? O time de Campo Grande melhor no jogo um pouco, né? Pelo gol e pelas boas chances que criou ali. Mas a locadora querendo jogo agora, Dudu. Aí o Ítalo. Chute no vácuo. Fez a finta, fez uma graça ali. Passou o pé em cima da bola. O Garupi na marcação. O Ítalo vem, perde lateral, mas a bola fica em posse de bola para a locadora. Zé Carlos. Douglas. Perdeu o Douglas. Zé vem com ela. O Iago não conseguiu. Olha aí. Vem a locadora. Chegou ali o Ítalo. E o goleiro. O goleiro Bolinho. Não, Bolinho é o outro, né, Jadson? Bolinha. Do... A caligrafia do papai aqui não é muito boa não, viu, Dudu? Eu me confundi com o treinador ali, ó. Aí o Zé. O Zé vem tentando ali em cima do Zé Carlos. Chegou ali o Iago, autor do gol. Toca a bola com o Ítalo. Iago recebe. Vem com o Ítalo novamente. Vem com Yuri. Aí o Zé. Fez ali, o Ítalo recebeu, o Zé com ela, Ítalo, goleiro, Jean fica com ela em dois tempos, Garupi vem com ela, ele toca com o Douglas. Aí vem a locadora, tentou o chute, desviado o goleiro, Bolinha defendeu, fica com o Zé. Com o espaço, Garupi na marcação. Yuri, Ítalo. Aí o Zé, chute para... Pra fora, sem perigo, né, Cleidson? É isso aí, já. Dudu. A equipe do CG City querendo ampliar o placar. E a equipe do Sevilla fica com lateral. Aí recebe o Zé Carlos. Tenta com o Rodrigo. O Rodrigo rolou para o Zé Carlos. O Zé Carlos não chegou a tempo. Lateral para a locadora. Dudu. Com 8 minutos de jogo, eu já destaco aqui essa dupla de ataque. O Iago e o Zé, né? Camisa 10 e camisa 9. Olha a pedalada do Zé. Olha aí, o goleiro defendeu. Cortando você, Jadson. Pode continuar. O Zé e o Iago são bem entrosados ali. E o camisa 10, o Zé, é um craque, né? Viu a jogada dele agora, né? Olha aí, chegou desviada, escanteio. Escanteio que favorece a equipe do CG. Aí o goleiro Bolinha chegou. Zé. Marcação dele ali. O Zé Carlos chegou chutando. O Ronaldo. A galera falando do Ronaldo aí. O Ronaldo já entrou, viu? As grandes equipes, Jarderson, olha aí, o Yuri perde a bola. Olha o chute ali do Ronaldo, a bola desviada, escanteio, entrou o número 9, Filho também. É, Dudu, a equipe da locadora tá chegando até tentar fazer o gol. Aí o Zé. Na tranquilidade. Tenta fazer a finta ali. Se eu não me engano, o Jadson, esse número 9 aqui, o filho, acho que é o filho. Ele é, se eu não me engano, é filho de Fernando, não sei.
Pode ser. Enfim. Um grande amigo meu. Aí o Ítalo tentou com o Iago. O Iago veio, fez, girou ali e saiu escanteio. É, Dudu, o Garupi tá jogando bem, viu? Tentando marcar o Iago. Olha aí, chegou o Zé, fez a finta. Vem com bolinha. Aí o Zé. Fez a finta, o Zé tocou com Yuri. Aí chegou o Zé, o chute e o goleiro. Jean fica com ela em dois tempos. Valeu, Tony da Mata. É isso mesmo, Fernando. Grande figura. Tamo junto, Fernando. Abraço. A galera de São Vicente, um forte abraço. Olha o chute, bolinha. O chute ali do Ronaldo. O Ronaldo entrou, chegou chegando, viu? Foi, viu? Tá muito bem no jogo esse Ronaldo. Escanteio para a equipe da locadora. Tentou ali, o Zé fica com ela. Já toca ali com o Sami. De Sami para Iago. A bola fica com, nas mãos do goleiro. E já sai. Garupi. Ronaldo. Douglas. Tentou o toque ali. Quase, quase o menino filho. Perdida de tempo, Jato. É. Dudu, e o locador aqui, a gente vê o destaque, o Douglas, né? O número 22, qual é o nome dele? Cabelo. O número 22 aí, Douglas. É o cara que tá tentando criar alguma coisa aqui pra equipe de São Vicente, Dudu. É, já se o tempo. 11 jogados, Dudu. 11 minutos. E a equipe da locadora está criando muitas chances, mas não está conseguindo, na hora H, fazer o gol, né? É, eu acho que essa equipe de Campo Redondo, que Campo Grande, né? E que a gente não viu jogar ainda, né? Ela não é da... Ela já é da região central, né? Um pouco mais afastada ali, mas já é ali, já do pegando já no Alto Oeste, né? Mas é uma equipe muito entrosada, né? Você vê que esse número 9 e o número 10, parece que os caras se acham dentro de quadra, viu, Dudu? É com você, Dudu. Bola voltou aí com Iago. Fez um drible o Iago. Uma finta, passou ali do filho, chute. Olha o goleiro, defende o goleiro Jean. E saiu em dois tempos tirando, a bola vai ficar ali com o Ítalo. Aí Yuri. Iago. Marcação dele ali, o filho. Olha o Ítalo. O Ítalo é o capitão da equipe do CG. Chegou, o filho põe pra lá, pra escanteio. Escanteio pra equipe do CG. É, Dudu, não pode dar espaço para essa equipe do CG City. Olha o chute, a bola saiu sem perigo algum. Vai ficar em arremesso de meta já cobrado. Garupi, filho com ela. Torcedor do Fluminense, ele, viu? O... Jaderson. Raríssimo, né? Raríssimo. É isso aí. É isso aí, Jaderson. Bolinha. Aí o Zé. Chega com o Ítalo. Na marcação dele é o Douglas. Chegou o filho ali. Os dois na marcação. Zé com ela. Olha o Zé, na marcação dele é o Garupi. O Zé tocou ali, errado, mas aí o Yuri não deixa sair. Bola volta com a equipe do CG. Ítalo.
Tenta o chute, defendeu Jean. Escanteio. Lançamento ali, Iago bate no peito. Põe a bola no chão, toca com Ítalo. Olha o lance do Zé, tentou, quem sabe agora, Jean. Esperto Jean, já saiu, vem Ronaldo, camisa 10. Na recuperação ali. Douglas, sozinho, quem sabe o chute, voltou, filho. Toca com o Douglas, perdeu, voltou ali. Bola bateu ali no Ítalo, voltou, ele defende, tentou, chutou, saiu. Lateral. É, Dudu, a equipe do Sevilha ali também teve uma chance e não aproveitou, né? Depois da grande oportunidade do CG City. Isso mesmo, Lucas com a bola. Filho, o camisa 7, o Marciano, acaba de entrar. Na equipe do CG. Lançamento para o Douglas, ele gira, caiu, pediu falta. O árbitro manda seguir. Aí vem Iago. Zé, acabou de dar um elástico agora há pouco. Uma jogada muito bonita. Zé tentou o chute, filho. Defende, saiu, voltou. Ítalo. Iago. Olha o chute, a bola resvala, voltou, saiu. O garupim chegou ali. Escorando. E aí, Jadson? O jogo tá com tudo, viu? Rapaz, o jogo voltou a ter o comando da equipe do CG City, né? É, sempre no pé aí do Iago e do Zé. Aí o garupi. Ronaldo recebe. Pediu falta, a arbitragem marca falta. Falta que favorece a equipe da locadora. É, Dudu, a equipe da locadora ali recebeu a falta. Na bola ali o Ronaldo. A arbitragem já autoriza, chegou o Douglas. Bola voltou. Zé, na marcação Garupi. Iago. Iago vem com Ítalo. Tentou o Iago. Fez o pivô, girou, bateu no travessão. A bola volta. O Zé fica com ela. Já toca ali com o Iago. Que fez a finta, bateu. A bola saiu com perigo. É, Dudu. Grande jogada do Iago. Não tá aproveitando as chances, viu? Cuidado que tem o velho ditado. Quem não faz, leva. Bem lembrado, viu? Concordo com você, Cleides. Porém, agora a bola foi pela trave, salva. E o goleirão aí do locadora também tá fazendo grandes defesas, viu? Mas o time do CG City já merecia até um placar melhor, viu? Jogando muito. Bola retoma aí. Com bolinha. Aí o Igor. É, Dudu, a equipe que eu jogo, jogamos um amistoso contra essa equipe da locadora. Jogo muito bom também, viu? Mesmo, viu, Cleiton? Aí Ronaldo tentou o passe com o Douglas. Ele foi empurrado. Falta clara, viu, Dudu? Pra mim era para amarelo. Na hora que ele subiu, eu me lembrei da jogada do Maradona na Copa de 82. 86, Jadson. Dudu, você sabe me dizer de quanto saiu o jogo do Vasco e Flamengo hoje? Jadson? Perdido de tempo, viu, amigo Cleiton? Ei, começa com essa besteira aí, não. É, Dudu, 17 minutos. Vasco mais uma vez assaltado, né? Essa equipe tá aqui passando. A equipe que passar aqui, pega quem? Eu vendo pilha lá na loja, viu, Jade? Pronto, tá escutando.
É, e vamos lá. Dudu, a gente viu a equipe de Fernando Pedrosa jogando melhor e abriu o placar, né? E a gente achou que... Como tá esse jogo, né? Locadora tá mais se defendendo, né? Mas, de repente, pode achar um gol aí e entrar no jogo, né? Essa falta aí é perigosa, Dudu. Aí o Filho com ela, a bola. Chegou, jogada ensaiada. O Ronaldo não consegue ali o êxito. Bola saiu. Lateral que favorece a locadora. Dudu, entrou o número 7 e o número 3, viu? Aí o Douglas. Tô com o Alex, Ronaldo. Ronaldo vê a bola desviada. Lateral. Voltou ali o passe, o Alex. Passe errado, voltou. Marciano chegou ali com o Igor. O Igor chutou, a bola saiu. Bateu na mão ali, mas foi na mão de apoio, então não é falta. Olha o Igor, chute em dois tempos. O goleiro Jean lançou o Ronaldo de cabeça para ninguém ver. Ítalo. Ítalo com o Jonas. Recebeu ali o Ítalo. Igor não deixa sair. Aí vem com ela Marciano. Olha o chute, a bola desviada no Ronaldo. O Ronaldo tá dando sangue já, Aderson. É, Ronaldo, bom jogador, se esforçando ali, mas acabou, conseguiu bloquear o chute aí e o Garupi aqui ficou louco no banco, hein? Aí o Bolinha, no meio de quadro, o Bolinha tentou o chute, a bola sai nas mãos do goleiro Jean. Alex. Filho. Aí Alex tentou o passe ali. Alex, o Alex ficou com o filho com o Ronaldo. Passou o Douglas, o Ronaldo tentou o toque. O Alex chegou chutando. Mascado o chute e a bola saiu. Lateral. O tiro. Ah, é nesse de meta. O jogo tá morno, viu, Dudu? Agora, finalzinho. Piada, né? Ronaldo. Alex. Ronaldo chute. A bola foi longe do gol. Fim de primeiro tempo. Agora é com você, maestro Jadson. Dudu, tô aqui com o Zé, que eu já vi que é o cara, o habilidoso, camisa 10, você fez jogadas ali, faltou um gol, mas numa jogada bem, eu vi que ali você e o Iago, né, camisa 9, são bem entrosados e fizeram o primeiro gol e quase mais outro, né? É, agora eu pedi adeus no segundo tempo aí, se Deus quiser vai sair o gol agora e vamos pra cima. Já merecia um resultado melhor? Já merecia mais, né, mas é isso aí, a equipe lá é boa também, né? E agora vamos recuperar pro segundo tempo e, se Deus quiser, vamos ganhar a partida. Obrigado, Zé. Vamos ver aqui da equipe do Locadora quem é que pode falar para nós. É o Web TV Flores na transmissão da Taça União. É isso aí. Vocês que ficam conosco aí, nosso forte abraço. Um abraço todo especial. Com Dudu! Vocês. Luan que vai falar pra gente do jogo. Luan, jogo difícil, equipe boa, né, do CG City. Vocês estão lutando ali, mas não estão conseguindo espaço para fazer o gol de empate e igualar o jogo. Isso mesmo, boa noite a todos. Realmente, né, equipe bem qualificada do CG City Campo Grande. A gente é uma equipe que não tinha conhecimento da equipe deles, né, com alguns atletas como o Ítalo. Realmente é uma equipe bem qualificada, mas assim, a gente começou um pouco nervoso, né? Depois se achou um pouco em quadra e tá faltando só o gol, né?
Então, vamos manter a calma, paciência para no segundo tempo ver se a gente consegue aí o placar positivo aí. Como é um jogo mata-mata, realmente paciência, porque se fosse a 4x4 for de vez para frente, pode tomar um segundo gol, complica mais, né? É, realmente, né, perder de... Mas assim, né, final do jogo, né, perder de 1 ou de 10 é a mesma coisa, jogo mata-mata, né? É, mas assim, pelo menos no início do segundo tempo tem que manter aquela paciência, né? Mas no final realmente tem que ir pra cima pra tentar, né? Mas assim, acho que no segundo tempo a gente vai conseguir chegar lá. Obrigado, boa sorte. Aí, Dudu, a equipe do Locadora, 1-0, jogo tá aberto. É, tem um pouco mais de sorte aí nesse segundo tempo. Empatar o jogo, quem sabe até virar. Mas realmente a equipe do CG City foi bem melhor nesse primeiro tempo, viu? É isso aí, Jackson. Uma partida muito boa, de verdade. Abraço a todos vocês de Campo Grande, São Vicente, toda a região. Parabenizar as equipes que já passaram de fase. E é isso aí. Vamos que vamos para a segunda etapa. 1-0 para a equipe do CG. Vamos reiniciar a partida. Dudu, bonita cidade de Campo Grande, hein? Conheço. O poeira é bom, hein? Aí. Aí vem Douglas, recebe, faz o pivô, tentou o Douglas, chegou o Iago tirando. Lateral para a equipe. Para a equipe da locadora. O Douglas sempre sendo acionado, viu, Dudu? Isso mesmo. Escanteio para a locadora. Posicionou, chegou o Ronaldo. Aí o chute do Alex, a bola resvalada, voltou. Lateral. Aí o Douglas. Aí vem Filho. Tentou o passe, passe errado. Arremesso de meta. Valeu, meu amigo. Valeu, meu amigo aí, André, obrigado. Se não fosse nós da Web TV, ele estava triste sem ver os jogos. Tamo junto, abraço. Aí o Douglas. Recebe o Douglas, chegando na marcação dele ali, o Yuri. Lateral para a locadora. Aí o Filho tentou o lançamento para o Ronaldo, ele não consegue, voltou. Filho com ela ali. CG com a posse de bola. Dudu, eu também quero dar um destaque agora pro Ítalo, né? Ele ali atrás é o cara que organiza o time, marca muito, vibra muito com toda a jogada, né? Com certeza, é o coletivo da equipe do CG, é muito boa, viu? Olha aí, Filho roubou a bola, Douglas. Sai disparada, chega o Ítalo rasgando lateral para a locadora. Alguma coisa aconteceu ali, né, Jato? Olha aí. Essa locadora, né, veio. Tá vindo com tudo. Filho chutou, a bola voltou. Alex. Aí Ronaldo. E Ronaldo vem de hoje da marcação. Tentou o Douglas, Douglas tentou o pivô, chegou o Zé. Com você. É, Dudu, a equipe da locadora mostrou nesse segundo pra que veio. É com você, Dudu. Olha aí o lance, chegou o Zé. Defendeu, ficou ali com o Zé. O Douglas chegou roubando a bola. Fez a finta, perdeu a bola. Zé com ela, passa o pé em cima da bola, chegou o Alex, arremesso de meta. É, Dudu, no segundo tempo esse jogo tá lá e cá, e só que pra mim o Sevilla tá melhor por enquanto, do que o CG City. Aí Ronaldo, o Iago desvia, a bola ia diretamente para o Filho, lateral para a locadora. Aí Alex. Ronaldo. Passa no meio de dois, o Ronaldo chega no carrinho. Ali o Yuri. A bola vai ficar com a equipe do CG City.
Aí bolinha. Zé. O Zé recebeu, tocou ali com o Ítalo. O Ítalo com o Igor, né? Aí vem o Iago. Fez a fita, chutou na trave. A bola foi na trave. E perigo, Jaderson. É, mais uma vez o camisa 9, o Iago, que vem se destacando nesse jogo. Com um gol e quase o segundo gol dele agora, viu, Dudu? Aí, Ítalo. Aí o Igor tentou com o Iago. Chegou ali o Ítalo, chutou, a bola desviada. Fica no chão ali o jogador da equipe do Sevilha. É, Dudu, acho que foi o joelho ali, viu? Da locadora. Dudu, até agora, é artilharia, né? O Breno, ontem no primeiro jogo, marcou 4 gols. Segue muito à vontade na artilharia dessa Taça União, né? Acho que, se eu não me engano, não teve um jogador que fez 2 gols não ainda, viu? Fora o Breno. Deve ter sido alguma coisa no joelho do jogador ali da equipe da locadora, né? Essa transmissão é patrocinada por quem, Jaderson? Telecab. E vamos falar um pouquinho dos nossos parceiros aí. Grande Dudu, pega a minha cola aqui. Dudu e Cleites, como é que tá saindo aí? Show de bola. Eu vou chamar Dudu Moral para comentar arbitragem aqui. Se os cabas tiver com a camisa do Flamengo... Bem calculado, mas vai. Pessoal, assim, grande abraço aí para Dudu Moral, Cleites aqui fazendo essa parceria aqui, participação especial. Volta o jogo, Dudu. Aí o Iago, recebe Iago, na marcação dele o filho, chegou o Iago, tentou o chute, a bola desvia, volta com o Zé, ele ameaça o chute, volta com o Iago. O Igor se posiciona, o Iago toca com o Zé, o camisa 10 da equipe do CG. Ameaça o chute, não chuta, vem o toque. Estudando a equipe da locadora, aí vem com Ítalo. Ítalo com o Igor, chegou chutando ali, a bola pegou no goleiro. O cara do banco ali. Aí o Zé, na marcação Garupi, chegou o Zé, fez a finta, tentou a jogada de corpo ali, voltou com o Ítalo, o capitão da equipe, chutou, a bola foi longe da meta do Jean. A equipe do CG tenta, mas não consegue furar a rede, né? Cuidado que o ditado tá aí, quem não faz leva. Aí vem o Iago. Na marcação dele, o Garupi. Iago passa para cima da bola. Vem com o Zé. Sempre Iago e Zé. Retoma a bola com o Zé. Novamente com o camisa 9, Iago. Fez a finta no Garupi. Tentou o chute. A bola desvia. Ali no jogador Anderson Júnior. Pegou assim no... abaixo da costela, né? E é uma dor. É brincadeira não, viu? É, Dudu, ainda dá tempo. Mesmo de... do vazio. Essa é antiga, viu, Dudu? Geralmente usado mais pra cachorro. No vazio do cachorro. É, Dudu, ainda dá tempo de você ser parceiro da Taça União, né? Ali aparece o garoto ali, tá recuperando o fôlego depois dessa pancada, Dudu. Aí o Zé tentou ali com... Olha o gol! Gol! Do CG City!
Zé, camisa 10, uma jogada ali com o Ítalo, ele volta com ele, ele coloca no cantinho do goleiro Jean, ampliando o placar 2-0. É isso aí, Dudu. Jogada sempre entre Zé e Iago. Olha, dessa vez foi Zé e Ítalo, né? Fizeram a jogada. Aí o Ítalo. Fez uma brincadeira, fez uma graça, tentou o chute desviada. Iago só apenas protege. Lateral. Já cobrado o filho. Briga por ela, chega o Iago. Iago com o Zé. Chega o Zé no corredor, não consegue, a bola saiu. Lateral para a equipe do CG. Dudu, de ontem e de hoje, eu vou destacar duas equipes, né? Essa do CG City, para mim, tem dois jogadores muito bons, né? Que é o 3, né? Que o Ítalo também é um grande jogador, né? O Iago e o Zé. E também a equipe do Trem Bala, né? Também que ontem deu um show de bola aqui, a equipe de Acari. Para mim, os dois destaques dessa primeira rodada da Taça União, Dudu. Valeu, Jarderson, maestro. Aí tocou com Ronaldo. De Ronaldo para Luan Rodrigues. Garupi. Ronaldo. Garupi chutou, olha o bolinho em dois tempos, três. Tentou ali, chutou, ficou com o Jean. Olha aí, chegou. O bolinho apenas deixou passar. Arremesso de meta. O Luan entrou na equipe da locadora. Aí o Ítalo. Vem com o Iago. A marcação dele ali, o Luan. Chegou o Luan ali, tocou com o Zé. Iago pra Zé. Aí, Igor. Iago. Ele agora deu uma bobeira. Ronaldo vem com ela. Garupi com Ronaldo. Aí toca com Garupi. Tentou o chute. Em dois tempos voltou. E quase o gol da locadora. O Garupi com dois chutes aí, trouxe perigo para a meta do Bolinha. Dudu, ele ainda mesmo com dor, ainda puxou a bola ali, segurou com firmeza, porque o jogador locador já chegava para completar, viu? A equipe da locadora melhorou, viu, Dudu, em segundo tempo. É isso aí, já entrou o número 12, o Pedro, na equipe do CG. Pedro com a bola. Aí de Pedro para Ítalo. Ítalo com o Igor. Igor com o Iago. Aí o Pedro. Uma marcação do Iago ali, o filho. O Iago fez uma jogada ali, o filho põe para lateral. Reversão. Dudu, detalhe, hoje não teve muita reversão não. Ontem teve várias, viu? É isso mesmo, viu, Jato? Igor. Igor para Ítalo. Pedro. E o tempo, Jadson? Jogados 10 dessa segunda etapa, Dudu. Faltam apenas 10 minutos. Tem muito jogo pela frente ainda. Aí vem Pedro. 2-0 CG City. Aí chegou, tentou com o Iago. Vem o Ronaldo. Quem sabe agora o Ronaldo veio, o goleiro
Bolinha já sai com o Pedro. Contra-ataque para a equipe do CG. Vem Igor, chega o Garupi. Como um leão tirando a bola para o lateral. É, do a equipe ali da locadora chegou, tentou fazer o gol, mas não conseguiu. A bola ficou com a equipe do CG City, que saiu em contra-ataque. Aí Iago tenta o chute no vácuo de novo ali. Na marcação, o Ronaldo chega ali, o filho. A bola sobrou pro Igor. A bola saiu pra, por cima da meta do Jean. Já saiu com a bola o Luan. Vem com ela. E filho, recebe. Toca com o Luan. O Luan Rodrigues tentou a finta, perdeu o Igor. Contra-ataque, vem, perdeu a bola. Aí vem o Douglas. Jogo lá e cá, jogo não para. Aí vem Douglas, tentou o chute, a bola desviada, lateral. Lateral que favorece a equipe da locadora. Já cobrado, vem Garupi. Luan Rodrigues fez o pivô ali, o Douglas. No meio de dois, chegou ali o Iago. Recupera o Douglas. Pediu falta e é falta nele. É, falta clara. Chegou ali empurrando o Douglas. Você, Dudu? Aí o filho. O Igor na marcação. O filho põe a perna em cima da bola. O pé e toca com Luan. Tocou o chute ali. Pra ninguém. A bola passou. Vai ficar no gol. Nas mãos do goleiro. Bolinha. A Yuri. Yuri pensou, tocou ali com o Ítalo. O capitão da equipe toca com o Igor. Igor para Yuri, tentou o Igor, chegou, chutou ali. Quase, quase foi ovacionado pela sua equipe. Ganhou aplausos. Garupi ali erra o passe, né, Dudu? Tentou no Luan, o Luan não chegou na bola. Aí o Igor pediu falta, o juiz mandou seguir. Garupi. Aí vem Luan. Que jogada do Luan. Aí vem Garupi com ela. Toca com Douglas. Douglas com Garupi. O chute, a bola passou longe do gol. Dudu. Até agora não teve o furão, não, viu, na Taça União. Teve um, mas eu acabei me esquecendo de dizer, né? Do jogo passado. Aí vem Ítalo. Pedalou, passou. A bola vai ficar com o Jean. Jean já lança ali o Luan. De Luan para Filho. Quem sabe agora no travessão. Filho perde uma oportunidade muito boa para a sua equipe. É, chance clara, viu, Dudu? Não pode perder um gol desse. E numa hora dessa. Perdido de tempo, Jato. É, 13 minutos jogado, perdido de tempo, Dudu. E a equipe do CG City continua melhor na partida, na minha opinião. A equipe do locadora criando algumas oportunidades ali. Perdeu uma chance agora que daria para entrar no jogo, né? E outro detalhe, saiu o Iago e saiu o Zé, né? Então acho que os meninos estão descansando ali para entrar e matar o jogo, viu, Dudu? É isso mesmo, viu, Jato? Abraço a todos aí do Espaço Gourmet. Valeu, Francisco, Julimária. Abraço pro meu amigo que é parceiro daqui da Taça União, Rosa Ivan Isidio, viu? Aí o Pedro. Pedro troca com o Yuri, Yuri com o Ítalo. Aí vem Yuri, tentou o passe para ninguém. A bola vai ficar ali com o Garupi. Dudu, você teve lembrança do Ítalo sair de quadra alguma vez? Eu não lembro não, viu? Sempre ali, né? No jogo. Aí o filho tentou o passe com o Douglas. Douglas perde a bola, vem o Pedro. Garupi fica com ela. Aí de Douglas para Garupi. Rodrigo, recebe o Rodrigo. E o passe para o Douglas, voltou. Garupi. Recebe o chute, desviada, bola, escanteio.
Escanteio para a locadora. É, a locadora tenta diminuir ali o placar, mas não consegue. Valeu, meu amigo Francisco Assis. Parabéns pela excelente transmissão. Aí vem o Ítalo, põe para a lateral. Comemorece a equipe da locadora de São Vicente. Aí vem Jean Douglas. De Douglas para Rodrigo. Rodrigo recebe. Tenta fazer a finta no Ítalo. Perde a bola. Voltou com o Filho. Filho ameaça ali um chute. Chutou. Prensado. A bola foi a escanteio. Bola lançada, já vem aqui com Garupi. Rodrigo lançou o Filho, recebe no meio de dois. Chegou o Pedro cortando, a bola vai à lateral. Garupi com Douglas. Chegou o Igor roubando a bola saiu. Foi muito forte, saiu, é lateral. Aí, Dudu, chegamos a 16, hein, Dudu? Olha aí, Douglas chegou, tentou colocar, saiu, voltou. Aí o Ítalo, protege o Ítalo. Tenta o toque, Garupi pede falta, foi o contato, a arbitragem fala. Segue o jogo, Ítalo com ela. 17, não é isso, Jatos? 16 e 18 segundos, Dudu. Show. Dudu, aí eu vou falar aquela mesma coisa. Será que não já era o momento agora da equipe locadora aí com goleirinha, faltando aí 4 minutos, menos de 4 minutos, né, para o jogo acabar? É, 2-0 no placar, tem que se arriscar um pouco, né? Aí vem Rodrigo, tentou, protegeu. Na marcação dele, o Igor ali, vem Garupi, Garupi com o Filho. Acima, em cima ali, dele ali vem o Ítalo. Garupi tentou o chute, a bola saiu sem desviar ninguém. Arremesso de meta. Voltando o Iago. Lançamento, Garupi chegou ali. Aí o Ítalo. Yuri. Ítalo com Pedro. Devolve para o Ítalo, sempre com ele. Yuri. Bola tocada com Pedro, Pedro com o Yuri, Yuri com o Ítalo. Volta com o Yuri. Pedro. Aí vem Pedro, em cima do Garupi. Perdeu a bola, erro de passe. Toca com Rodrigo, Rodrigo com Garupi, Garupi com Douglas. Aí chegando ali o Yuri. Se machucou aqui o Douglas. É, Dudu, e se você quer também fazer aquela sua e procurar a melhor alimentação, fazer aquela feirinha com o melhor preço, vá lá no Super São Francisco. E lá você vai encontrar variedade e promoções no Super São Francisco. Dudu, você compra lá também, né, Dudu? Com certeza. Aí o treinador da equipe do locador, o Ludemário, né? Bem conhecido aí na região. Veio ali dar uma assistência. O Douglas se machucou de verdade ali, viu? É o melhor jogador da equipe do locadora, né, Cleitson? É isso aí, Jartes. GM Frutas e Verduras também é patrocinador dessa Taça União, etapa Florânia. É, Dudu, o jogo vai chegando ao final, 2-0 para a equipe, mais uma equipe de São Vicente, que foi a cidade que mais inscreveu equipes, né? Mais uma equipe sendo eliminada, né? Por enquanto só o Revel, né, que passou, né? As outras todas sendo eliminadas, meu amigo Dudu.
É isso aí, viu? No caso, já, o tempo parou, teve que parar, né? Aí o cronômetro. Tá parado aqui. Parada em 17,50. Faltando 2 minutos. E 10 segundos. Ainda é. É um minuto para cada gol aí. Pode levar um empate e depois uma cobrança de pênalti, né? Muita coisa. Porém, se o Douglas não voltar, eu acho que a equipe locadora perde muito, viu, Dudu? Com certeza. E realmente foi sério ali, viu, Dudu? Que vem se destacando, veio se destacando na partida, né? E o capitão Ítalo vem ali, né, ajudando. Ali vem o Bolinha também. É muito bacana isso, né, rapaz? Jogadores se ajudando, fair play, cara, né, Jadson? Cara, pelo tamanho do pé do rapaz aqui, o negócio foi meio sério, viu? Realmente o tornozelo tá muito inchado, viu, Dudu? Começar, né? Valeu, meu amigo Tony da Mata. Parabéns pela transmissão da Web TV Flores. Muito obrigado. Tamo junto. Aí o Jean tocou com o Rodrigo. Rodrigo parou, pensou, tocou, chutou. É lateral. Aí lançamento para Iago. Iago domina no peito, já fica com ela, vem com... Perdeu a bola ali, tentou um giro, poderia ter contato com o Ítalo, oi. Eu vou esperar faltar 30 segundos para dar meu voto, porque por enquanto tá no Zé, mas pode ser que o Iago faça 2 gols aí. Zé com a bola, tocou com Iago para... O Ítalo chute, escanteio. Aí vem Yuri com Zé. Aí o Yuri. Tocou com o Ítalo, fez. Que jogada, que linda jogada. Olha aí, olha o gol. Do CG City, Ítalo, numa grande jogada, uma linda jogada, fez um golaço, colocando no cantinho do goleiro Jean, 3-0. Dudu, pra mim, na minha opinião, o melhor da partida é o Ítalo, viu? Pra mim. O seu Jadson. Rapaz, eu fico com o Zé, viu? Eu voto no Ítalo. Aí, Ítalo escolhido o melhor jogador da partida. E vai ganhar um prêmio, vai levar pra cá. E agora ele saiu. Saiu de quadra, viu, Dudu? Aí vem o Zé, recebe a bola. Já avisa aqui o Iago. Ele olha, tocou atrás ali com... Camisa 8 da equipe. Que é o Robson. Robson recebe. Encerra o jogo! A equipe do CG City de Campo Grande se classifica para a próxima fase. Parabéns à equipe, parabéns também para a equipe da locadora que foi aguerrida. Um abraço a todos vocês de São Vicente, nosso abraço. É com você, Jadson. Beleza, beleza, jogão. Para mim, o melhor jogo da noite, Dudu. Duas grandes equipes, mas a equipe do CG City realmente foi incrivelmente aguerrida. Eu vou procurar o Ítalo aqui. Aí, Ítalo. Estou aqui com o Ítalo, eleito pela equipe da Web TV Flores como melhor. Vai receber essa linda medalha para levar para casa. Ítalo, jogão onde vocês dominaram o primeiro tempo e o segundo tempo. Mas também contra uma forte equipe, que foi a equipe da locadora, que suportou muito a pressão de vocês, né? É isso aí, primeiramente agradecer a Deus. A gente vem treinando muito forte aí. Apesar de ser uma equipe nova, a gente vem renovando cada dia que passa. A gente juntou essa equipe, eu acho que não está com 15 dias. A gente vem essa competição.
Só tem ali dois jogadores de fora, que inclusive é o Iac, que está jogando de pivô, e o goleiro Bolinha. É, agradecer a Deus por tudo, pela viagem. A gente sai de casa, deixou os pais da gente, né? Irmãos, os amigos da gente, tudo lá na torcida, ouvindo vocês. Parabéns pela transmissão. E é isso aí, vamos focar agora no objetivo. Se Deus quiser, e seguir adiante. Parabéns, Ítalo, e boa sorte na sequência da Taça União. A gente espera ver você novamente por aqui, viu? É, amigos. Dudu, cadê o Cleiton? Ele já correu, meu patrão.